palmas para Deus. E honra a nossa vida no mar. O Sagrado Coração de Jesus. As intenções de hoje. 33 anos de falecimento. Pedro e Brancas. Maria Carvalho da Silva. Também da alma de Messias de André. Também nós estamos colocando a ação de graças com a realização da festa. Todos os festeiros, patrocinadores, colaboradores, voluntários, de uma forma ou de outra, contribuíram para o êxito de mais uma festa da nossa comunidade. Também pelos missionários, que são as missões singulares, pelos tempos de graça que a igreja vive, pelos zeladores das capelas, das capelinhas da mãe peregrina, também pelos doentes da comunidade, os dizimistas, por aquelesque nos precederam com sinal da fé, com pregados, se o Senhor está acostumado à oração, que esta unção vai deixar um legado de fé para nós. Nós vamos agora ficar de fé para colher a entrada com as capelinhas da Mãe Rainha, junto com a procissão de mãe dessa criança. Ela de fato é uma bênção.
nome vocês escolheram para ela? Maria Elisa. Vocês pedem a graça do batismo para ela. E vocês falam, o filho escolheram esse casal para ser os padrinhos desta criança. Vocês sabem que a vossa responsabilidade é maior. Primeiro, vocês têm que ser os número um, no zero, pelo sacramento do batismo. Caso contrário, não adianta. Vocês precisam viver o sacramento do batismo para essa criança. E para isso, vocês aceitaram o convite que a mãe e o pai dessa criança fizeram. Quem assumir, né? Você não é o cartão do banco, o cartão de crédito. Você nem também tem caixa eletrônico, onde a criança poderá ir sacar dinheiro. Porque no dia que o dinheiro voltar com caixa eletrônico e o cartão ficar sem fundo, vocês vão perder o nosso valor. Ou seja, vão perder a utilidade. E quando vocês perderem a utilidade, vocês jogaram fora. E não é isso que vocês querem para essa menina. Ela hoje apenas tem alguns 9 meses. Daqui a pouco, 9 anos. Vai fazer a primeira comunhão. E quando fizer a primeira comunhão, vocês precisam ser continuadores do padrinho desta criança. Se ela nos trocar, é porque vocês são péssimos padrinhos. E mais 10 anos, 19 anos. Se ela trocar vocês para a crisma ou para o casamento por outros padrinhos, é porque vocês são péssimos padrinhos. E esse compromisso vocês assumem diante da igreja e diante da comunidade. Querida comunidade, vocês querem ajudar os pais dessa criança no cumprimento da sua missão? Sim. Querem ser luz para essa criança? Sim. O padre recebe a Maria Elisa nos braços e traça na testa dela o sinal da cruz. Filha, o padre, em nome da igreja, te recebe e traça na tua testa o sinal da cruz de Cristo, nosso Salvador. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A mãe faz o mesmo gesto na testa dela. Padrinho ensaiando já, a fim de que ela crescendo, ela própria assuma, a madrinha também. Então, todos juntos, agora nos colocamos de pé, iniciando a Santa Missa, passamos o sinal de Deus todo o nosso lugar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, da comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, Senhor, Senhor, amor. Deus é amor, Deus é ternura, Deus é compaixão, Deus é bondade, Deus é ternura. Deus é, sobretudo, misericórdia. Assumamos os nossos pecados e diante do seu Filho Jesus Cristo, confessemos-nos com toda a convicção e convictos de que o Senhor é amor. Ele não nos deixará abandonados à mercê dos nossos pecados. Thank you.
perdão os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Vamos louvar o Senhor, cantando glória a Deus nas alturas. Do seu trono, a mulher fugiu para o deserto,
onde Deus lhe tinha preparado um lugar. Ouvi então uma voz forte do céu, proclamando: agora realizou-se a salvação, a força e a realeza do nosso Deus e o poder do seu Cristo. Palavra da salvação.
Jesus a Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no ventre do seu ventre. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com grande grito exclamou: bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou e a alegria do teu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Então Maria disse: a minha alma agradece ao Senhor, e meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque olhou para a unidade da sua serva. Doravante todas as gerações me chamará bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. O seu nome é santo, e sua misericórdia se estende de geração em geração a todos que o respeitam. Ele mostrou a força do seu braço, dispersou os soberbos do coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes, enchendo bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu os rebeldes em seu favor, lembrando-se da sua misericórdia, conforme prometeram aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Maria ficou 3 meses com Isabel, depois voltou para casa. Palavra da salvação. Queridos filhos, famílias, queridos membros do coral, queridos, queridas ministras, queridos diretores, queridos pais dessa criança que vai ser batizada, queridos gestores presentes aqui na igreja, queridos São Prefeito e a sua esposa aqui na igreja, queridos fiéis que viemos para esta igreja louvar o Senhor, bendizendo a Deus do Senhor. E sobretudo olhar para a figura de Maria e adotá-la como de fato o modelo da nossa vida espiritual, adotá-la como um dedo que nos aponta para a obediência, a palavra que ouvimos, um dedo que nos aponta para a efetivação daquilo que eu contigo nessas palavras, e mais do que isso, um modelo a seguir para que um dia possamos contemplar a Deus face a face. Pois Maria, ela hoje é venerada como a Nossa Senhora da Glória, aquela que passou por este mundo, na linguagem de São Paulo, combateu no combate, guardou a fé, terminou com êxito a sua carreira. Hoje recebe a coroa da imortalidade. O que se destaca na liturgia de hoje sobre a figura de Maria? Maria é aquela portadora da alegria. No Evangelho segundo Lucas, capítulo 1, versículos 39 até versículo 56. Se ontem nós ouvíamos e havíamos como aquela que ouviu a palavra e colocou em prática, hoje ela se torna modelo da praticidade dessa palavra, como a portadora da alegria e transmissora do Espírito Santo. Por todos os lugares por onde ela andava, aliás, nós cantamos: por toda a Judeia, uma peregrina, por onde tu chegas, a paz nada, as portas se abrimos. Essa é a figura de Maria, e com ela e nela a igreja segue os passos que nos direcionam para o céu. Cada vez que nós, como igreja, a exemplo de Maria, vamos batendo as portas das casas, e as casas, as portas vão se abrindo. Ela só se abre porque nós trazemos a paz. Ela só se abre porque nós somos portadores e portadoras de uma mensagem confortadora, uma mensagem que ressuscita, uma mensagem que anima,
uma mensagem que dissipa as dúvidas, as incertezas, uma mensagem que cria a fé e sustenta naqueles homens que já a possuem e que foram e que foi que, enfraquecida devido aos sofrimentos, às tristezas, às mágoas, os ressentimentos, as derrotas, os tombos, as quedas, enfim. Maria, onde chega, como dizia nesse texto de Lucas, ela de fato traz a alegria. De onde me é dada que a mãe do meu Salvador me venha visitar? Pois logo que ouvi a voz da tua saudação, o menino pulou de alegria no meu ventre. Poderíamos nos perguntar, queridos e queridas, quando você vai visitar uma família, quando você vai a uma casa, que sensação, que impressão você passa naquela casa e naquela família? Você é bem-vinda naquela casa? Você é bem-quista ou bem-quisto naquela casa? E nessa família, nessa comunidade, nessa igreja? Quando você chega dentro de uma casa, como você é recebido? E como você é tratado? Que mensagem você deixa naquela casa? Poderíamos parar um pouquinho e refletir, pensar nos nossos atos, nas nossas atitudes, nos nossos comportamentos, nas nossas ações e reações. Cada vez que nós formos visitar uma casa e aí nós notarmos que não somos bem vistos, nós nos poderíamos perguntar: por que será que eu não sou bem visto nessa casa? Por que será que essas pessoas viram a cara contra mim? Por que essas pessoas não me abraçam, não me acolhem? O problema está neles ou está em mim? O problema não está naqueles que nós vamos encontrar. O problema está em quem chega. Maria, ela se torna realmente uma luz no fundo do túnel, no nosso coração e da nossa vida. Maria se torna realmente aquela que se abriu profundamente e se deixou trabalhar pela ação e pelo poder do Espírito Santo para ela poder servir melhor. Ninguém se levanta contra outra pessoa sem problema, sem motivo nenhum. Aliás, dizem os estudiosos, os pesquisadores, não há causa sem efeito. Tudo que se move é movido por uma causa, por alguma coisa. Para cada reação, presumimos a existência do estímulo. Não existe estímulo. Não existe nenhuma reação sem estímulo. Tudo o que acontece na nossa vida teve a sua razão. Não existe, o acaso não existe. Nós, queridos irmãos e irmãs, não podemos acreditar no acaso. Eu não fiz nada, ela fez isso, ela é que não sei o quê. Eu não fiz nada, foi ele. Não, existiu alguma coisa primeira. A causa primeira de todas as causas. De repente, fosse o momento de nós revermos a nossa vida, as briguinhas que nós temos tido, tanto dentro de casa quanto fora de casa, tanto dentro da própria igreja quanto fora da igreja, tanto na religião quanto na política. O prefeito está aqui e por isso podemos falar assim da política, não porque o prefeito está aqui, porque todo homem e toda mulher é por natureza chamado a fazer política. Polis, segundo os gregos, é o governo das cidades. Somos nós que temos que governar a nossa cidade. Somos nós que temos que criar condições para que nós tenhamos paz, alegria e felicidade. Maria foi uma boa política. Não foi uma politiqueira. Um bom político é aquele que leva a paz, leva a alegria, leva a tranquilidade, leva o bem. O político é o bem-fazedor, é aquele que faz tudo muito bem. Você
vocês acham que Jesus Cristo não foi o melhor e o maior de todos os políticos da história da humanidade? Ele passou por este mundo fazendo bem, curando, libertando, salvando, dando dignidade ao homem e à mulher, dando esperança ao homem e à mulher, dando confiança ao homem e à mulher, promovendo o próprio homem e a mulher, falou a verdade, defendeu a justiça, deu vista aos cegos, deu ouvido aos surdos, deu fala aos mudos, ressuscitou os mortos, curou os leprosos, anunciou a boa nova da libertação. Vocês acham que isso é pouco? E acham que isso aqui não é para, não é uma forma de ser ótimo, excelente político? Quem dera, meus irmãos e minhas irmãs, se todos nós fôssemos, olhássemos para Maria e aprendêssemos dela a obedecer, porque foi pela obediência de Maria que o seu filho se fez homem, veio habitar entre nós. E ele nos chama para si. E ele nos atrai. Na segunda leitura que todos juntos ouvimos, ela nos diz que Cristo é o primeiro que morreu e o primeiro que ressuscitou. E ele ressuscitará a todos aqueles que com ele e nele tiverem morrido. Mas cada um segundo o seu devido tempo. Cada um terá o seu dia. Como em Adão todos morrem, assim também Cristo todos reviveremos. Porém, cada um segundo uma ordem determinada. Em primeiro lugar, o Cristo. E em segundo lugar, assim que será o fim. Quando ele entregar a realeza a Deus Pai, depois de destruir o principado. E todo poder e força, pois é preciso que ele venha. Seus inimigos estejam debaixo dos seus pés. O último inimigo a ser destruído será a morte. Paulo está falando isso, levando-nos a consciência de que todos nós haveremos de morrer, mas não no mesmo dia. Semana passada, duas semanas atrás, nós celebramos o falecimento do Pai do Senhor Prefeito. E hoje, olhando, estava me falando, morreu mais uma pessoa lá no Capivari. Certamente? Sim. Na Campinha das Laranjeiras, mas está sendo velado lá do outro lado, na paróquia do Capivari. E quem será a próxima pessoa a morrer dentre nós que estamos aqui? Não sabemos. Mas precisamos acreditar que realmente, se nós abrirmos o nosso coração como Maria abriu, nós seremos portadores e portadoras dessa mensagem da ressurreição. Isabel, ela se alegra por ter acolhido Maria, e não só. Em Maria, ela acolhia o próprio autor da vida. Lembremos-nos daquilo que Isabel diz: de onde vem nada que venha ter comigo, amado meu Salvador? Aquele que me há de ressuscitar no final dos tempos. Aquele que é o vencedor. Aquele que sabe realmente qual é o valor da vida. E justamente por saber o valor da vida, ele deu a sua por cada um de nós. Queridos pais, Pai, tenha a nossa vida para essa vida. Queridos padrinhos, tenha a nossa vida para essa vida. Para essa criança. E digo mais, essa criança, ela não tem dever de nos amar. Ela não nos ama. Ela não nos conhece. Quem o padre está falando? É isso mesmo. E repito, essa criança não nos ama, porque não nos conhece. Ela precisa ir nos conhecendo. E a medida que vai nos conhecendo, vá se despertando nela
um sentimento de amor, de estima, de consideração e de valor. O que é o valor? O valor é a qualidade que nós descobrimos nas coisas. Então, que vocês, o vosso dia a dia, seja um forjar qualidades em vossa própria vida, que sejam percebidas ou percebidos esses valores, apreendidos, e depois de terem apreendidos, então crie dentro dessa criança sentimento de amor, de estima, de consideração, de apego. Isabel, ela soube descobrir os valores, as qualidades em Maria. Que essa filha seja como Isabel, que ao ouvir a voz, a vossa voz, a criança sinta-se repleta do Espírito Santo e rejubile de alegria, para que amanhã, depois da manhã, ela diga: como eu sou feliz pelo pai que eu tenho, como eu sou feliz pela mãe que eu tenho. A minha mãe é uma abençoada, a minha mãe é a voz de Deus para mim, o meu pai é a voz de Deus para mim. Então, queridos, vocês nunca perderão a vossa utilidade na vida dessa criança. Você pode ser pobre, na verdade não é, mas você pode ser pobre, pode inclusive andar descalço, ou então dar aquele chinelo de dedo a vida inteira, mas você, se não perder as suas qualidades, você nunca perderá a utilidade, porque o valor permanece. O valor não se compra com bens materiais, o valor é algo que se vai trabalhando, são qualidades não materiais. O que são esses valores? Primeiro, alegria, paz, amor, felicidade, justiça, poderíamos dizer os frutos do Espírito Santo e os dons do Espírito Santo. São esses que você precisa carregar como pai e fazer o que está a seu alcance, o possível, a fim de que Maria, ela descubra isso em você, querido pai. Descubra em você, querida mãe. Quando falava naquela aula dos padrinhos, a mãe se calava e ficou assim: ó, padre, está me poupando. Mas não. Também com você. As crianças, elas, à medida que vão crescendo, vão se dando conta das suas falhas, dos seus erros, das suas vantagens e das suas desvantagens, dos seus valores e dos seus vícios. Mas é preciso que ela, mesmo observando tudo isso, jamais se sinta decepcionada pela mãe que tem ou pelo pai que tem. Mas tudo isso, ela não tem obrigação de fazer isso, mas vocês têm, porque são vocês que geraram essa criança, vocês quiseram essa criança. Agora, como vocês quiseram essa criança, façam-na eternamente feliz. Mas ela não será eternamente feliz se vocês não forem felizes no vosso relacionamento, no vosso amor. Porque eu, a felicidade dos pais, que torna real o amor de Deus na vossa vida e na família. Se vocês viverem o amor de Deus, ou seja, se vocês forem o amor de Deus para essa criança, ela será eternamente feliz e grata a Deus por ter tido os pais que tem, mesmo que amanhã, depois da manhã, vocês venham a morrer. Porque a fé anima-nos a confiar na ressurreição e a crer que realmente todos nós haveremos de ressuscitar no dia. A fé faz-nos crer que o valor, a importância de um pai e de uma mãe, de um padrinho e de uma madrinha, não está nos bens materiais, porque os bens materiais acentuam a nossa utilidade, e os valores acentuam
realmente aquilo que é a nossa essência. Então trabalhar não pelas coisas materiais, porque as coisas materiais no dia que faltarem, vocês terão perdido a vossa utilidade. Mas se vocês trabalharem para os bens, pelos bens espirituais, mesmo que vocês percam a vossa utilidade, jamais o valor que você desempenha na vida dessa criança desaparecerá ou se buscará. Mas não somos frágeis, humanos. Onde nós podemos buscar tudo isso? Isabel aponta-nos o caminho quando ela diz: bem-aventurada aquela que acreditou nas palavras do Senhor. Bem-aventurada aquela que ouviu as palavras do Senhor e as põe em prática. Quer dizer, vocês pais precisam buscar sempre no Senhor, reabastecer-se. Não mandem os vossos filhos para a igreja, levem os vossos filhos para a igreja. Porque às vezes os pais, não, vai para a igreja, vai para a igreja. Enquanto ela está dormindo, ele está dormindo, está coçando a barriga, graças a Deus você não tem barriga. É? Graças a Deus o pai dessa criança não tem barriga grande. Mas existem pais que ficam lá, sentados no sofá, coçando a barriga. Vai para a igreja. E ele está dormindo. Ele está indo para o churrasco. Ele está indo para lá, para curar. E que a criança vai para a igreja. Que a criança vai para a escola. Levem os vossos filhos à escola. Porque se vocês levarem os vossos filhos à escola, os vossos filhos não vão reprovar. Não vão ficar de recuperação. Porque vocês vão seguir passo a passo. Vocês vão avaliar o progresso da criança, a evolução da criança nos estudos, na sociedade, em todo e qualquer lugar onde quer que as crianças estejam. Basta aquilo que vocês sofreram passado. Não repitam os erros, não podemos repetir os erros do passado. Ah, o meu pai não cuidou de mim, meu pai não fez. Não, seu pai é seu pai, hoje é você, pai. Então assuma as suas responsabilidades. Seja um homem honesto, um homem verdadeiro, um homem coerente, um homem de caráter. Seja uma mulher de caráter, respeite-se, ame-se, valorize-se, dê-se a dignidade, deixe-se respeitar. Mas primeiro você tem que se respeitar a si mesmo, tem que se respeitar a si mesmo, tem que se valorizar a si mesmo, porque se você não se valoriza, quem é que vai valorizar você? E se você como pai não se valoriza como pai, quem é que vai valorizar você? Que filho é que vai olhar para você e vai me valorizar? Nenhum filho. Antes pelo contrário, quando essa criança crescer, vai dizer: meu pai é um cara sem juízo. E se for padrinho, pai não dá para substituir. Mesmo que seja um sem juízo, um maluco, vai continuar sendo sempre pai. Mas padrinho ou madrinha pode ser trocado por um ou outro. Embora no livro da vida esteja lá registrado que você é padrinho, entendeu? Está lá no acerto do batismo, você é padrinho. Mas você é seu padrinho de nome. Perde a sua autoridade. E como dizia para vocês, padrinhos, vocês não podem ser substituídos pelos outros. E vocês não podem delegar a educação do vosso filho, a educação religiosa da vossa filha, Maria, por outras pessoas. A educação humana, cívica, não pode ser delegada por outras pessoas. São vocês os pais que têm que fazer. E com maior razão, Maria se torna a modelo de todas as virtudes, e sobretudo virtudes humanas, virtudes religiosas, virtudes sociais. E com toda a razão podemos dizer que Maria é, de fato, uma mulher política, na medida em que promoveu bem a solidariedade. Foi visitar Isabel, seguiu Isabel. Ela se tornou a coroa, a rainha do céu e da terra. Justamente por quê? Porque, primeiro, ela se colocou à disposição. Faça-se isso segundo a tua palavra. O Senhor me escolheu para ser pai. O Senhor me escolheu para ser mãe. O Senhor me escolheu através desse homem que me convidou para ser padrinho.
dessa criança, dessa mulher que me convidou para ser padrinho e madrinha dessa criança. O Senhor realize em mim o seu querer e o seu desejo. Eu quero ser fiel e eu vou colocar em prática. Eu vou honrar a sua escolha. Eu vou colaborar, porque o Senhor não me pede nada em troca. Ele só me pede que eu seja fiel ao compromisso de amor que Ele fez para comigo. É o que Maria fez. E graças a essa postura, Maria é bem-aventurada entre todas as mulheres. Com humildade e simplicidade, ela ganha o reino dos céus e se torna justamente aquela pessoa que intercede por nós, a intercessora, a mediadora nossa. Ao ser coroada no céu como rainha dos anjos, ao ser coroada como rainha de todos nós, homens e mulheres, ela nos convida e apela, interpela-nos a seguirmos os seus passos para que um dia possamos ver com ela no céu. No céu, no céu, com a minha mãe, eu nos darei. Mas você não vai falar se não for obediente à palavra da mãe. Fazem tudo o que ele nos disse. Vamos agora abrir o nosso coração, pedir a Ele que interceda por nós, junto com seu Filho Jesus, para que um dia possamos vê-la, contemplá-la e com ela viver no céu, para a glória eterna. Amém. Vamos colocar de pé. Vamos fazer a nossa oração. Alimentados pela palavra do Senhor e inspirados pelo Espírito Santo, levemos a Ele as nossas orações. A cada prece vamos responder por intermédio de Maria, ouvindo o Senhor. Por intermédio de Maria, ouvindo o Senhor. Iluminai, Senhor, vossa Igreja no Brasil em sua missão de ser testemunha de alegria e esperança para os mais empobrecidos, nós vos clamamos. Por intermédio de Maria, ouvi o Senhor. Protegei as mulheres grávidas e fazei que a maternidade as inspire a serem defensoras da vida dos nascituros, nós vos clamamos. Por intermédio de Maria, dai força e coragem às mulheres e aos homens comprometidos com as comunidades cristãs e com o Evangelho de Jesus, nós vos clamamos. Por intermédio de Maria, ouvi o Senhor. Cumulai de graças os que confiam em vós nas dificuldades e amparai os que são desrespeitados em sua dignidade, nós vos clamamos. Por intermédio de Maria, ouvi o Senhor. Abençoai os religiosos e os consagrados seculares e animai-os a sempre serem solidários com os excluídos dos meios da criação, nós vos clamamos. Por intermédio de Maria, ouvi o Senhor. São Santa Maria, Mãe de Deus, rogai. São Batista, rogai. São José, rogai. São Pedro e São Paulo, rogai. Santa Maria Madalena, rogai. Todos os santos e santas de Deus, rogai. Convidarei aos pais, aos padrinhos, à criança, para se aproximar. Pai, Senhor, ó Deus, ó Pai, Senhor da vida, guiaste o vosso filho ao mundo para nos libertar da escravidão, do pecado da morte. Lembrai-nos desde a criança que deverá enfrentar muitas vezes as tentações do mal. Libertai-a do poder das trevas, dai-lhe a força de Cristo e a luz do vosso Espírito,
para que livre do pecado original, viva sempre como filha no seguimento de Jesus, que vive e reina para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criaste o mundo da nossa adoração. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque criaste a oliveira, cujo ramos anunciaram ao final do núcleo, surgimento do mar da humanidade. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque através do óleo fruto da oliveira, fortaleceste o vosso povo para o combate da fé. Ó Deus, proteção do vosso povo, que fizeste do óleo vossa criatura ao sinal de fortaleza, concedei a esta criança a força e a sabedoria de virtudes divinas, para que siga o caminho do Evangelho de Jesus, torne-se generosa no serviço do Reino e digna da adoção filial, alegre-se por ter conhecido o batismo e pertencer à vossa Igreja por Cristo nosso Senhor. Amém. Filha, o Cristo Salvador também, a sua força que ela também tem em tua vida, como este óleo é o Reino. Meus irmãos e minhas irmãs, sabemos que Deus quis servir-se da água para dar a sua vida aos que têm em mão os nossos corações, suplicando ao Senhor, que derrame a sua graça sobre essa criança. Bendito sejais, Deus, criador de todas as águas, sobre as águas primeiras que nascem do universo habitável, povoaste as águas eternas de vossas criaturas. Nas águas do mar vermelho, afogaste os opressores, fizeste de vosso povo passar a bem estudo para a terra da liberdade. As águas do Santo do Jordão solidaram com os pobres e os pecadores. Jesus se fez batizar com João Batista, mas pelo Espírito iniciou sua missão neste mundo. As águas do seu amor, todos nós somos mergulhados e passamos a escravidão para a liberdade, da tristeza para a alegria, da morte para a vida. Concedei a força do vosso Espírito a todos que foram banhados nesta água, a fim de que participem da Páscoa de Cristo e recebam a graça da imortalidade, por Cristo nosso Senhor. Queridos pais, queridos irmãos e irmãs, queridos padrinhos, o amor de Deus vai acolher nessa criança uma vida nova, nascida pelo poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educar na fé, renovem agora suas promessas para os pais. Para viver na liberdade do Espírito de Deus, vocês renunciam ao pecado. Para viver, irmãos e irmãs, vocês renunciam a tudo por causa do seu irmão. Para seguir Jesus Cristo, você renunciou ao demônio, ao autor e princípio do pecado? Vocês querem em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Vocês querem em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, apareceu e foi sepultado, mas todos os mortos subiu ao céu? Vocês querem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na ressurreição dos mortos na vida eterna? Esta é a nossa fé, que da Igreja recebemos, sinceramente professamos, trazendo a nossa alegria em Cristo nosso Senhor. Amém. Vocês querem que essa criança seja batizada na fé da Igreja que juntos acabamos de confessar? Maria, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Consagre o óleo santo, para que em seguida em Cristo, sacerdote, profeta e rei, continues no seu povo até a vida eterna. Amém.
Filha, nasceste de novo com força da vacina de Cristo. Por isso traz a veste batismal. Que teus pais e padrinhos e esta comunidade te ajudem no trabalho de sempre a conservar a dignidade da vida de Deus até a vida eterna. Amém. Recebe a luz de Cristo, que fosse iluminada por Cristo para tornar a luz do mundo. Com a ajuda de teus pais, padrinhos e esta comunidade, caminhe como filha da luz até a vida eterna. Amém. A verdade quer dizer abre-te. Senhor Jesus, que estes mundos falarem e os outros ouvirem, que conceda que eternamente possas ouvir a sua palavra e proclamá-la para a glória de Deus, Pai. Amém. Uma salva de palmas. Podemos entrar nesse momento para o retorno cantando.
toda a santidade. Santificai vós com essas ofrendas da nossa velha, do nosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Estando para ser entregue e abraçando o meu da paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partido e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo e será entregue por vós. Thank you.
bendita seja a palavra que me fez, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Façamos a nossa oração para o dia da aliança. Querida Mãe, Maria, quando quiseres estabelecer a tua morada no santuário de Jesus, e aí ocupar o trono de Davi, escolheste para isso o dia 18 de outubro de 1914, desde então, milhares de peregrinos, a cada dia 18, recordam o jardim de seu coração, as flores das boas rosas e os espinhos dos sacrifícios, e os depositam no teu capital de graça. Hoje, quero de modo especial fazer parte deste grande grupo de devotos e trazer-te a minha oferta. Entrego-te o meu corpo, a minha alma, o meu ser e todo o bem que eu pude realizar neste mês. Coloco nas tuas mãos também as minhas fraquezas e fragilidades e peço-te humildemente que me apoies assim como sou no teu coração materno. Transforma-me, que eu me torne sempre mais semelhante a ti. Torna a minha vida e o meu reino apostólico fecundos para o reino de Deus. Faz de mim um santo da vida diária. Ensina-me a reconhecer e a cumprir sempre a vontade do Pai. Ajuda-me a ver em todos os acontecimentos saudações e convites do amigo divino, que faz depender da minha resposta uma série de passos. Peço-te ainda, querida mãe e amiga, que me ajudes a passar mais certamente o mês de hoje de si. Posso eu, no próximo dia 18, trazer-te muitas contribuições para o teu capital de graças e muito amor para te oferecer. Amém. Confio em teu poder e em tua vontade. Em ti confio com fidelidade. Confio cegamente em toda situação. Mãe, teu filho e em tua proteção. Amém. Oremos. Ó Deus, que nos alimentastes com o sacramento da salvação, concedei-nos pela intercessão da Virgem Maria, elevada ao céu, chegará a glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Amém. E, terminada a Santa Missa, nós somos enviados, como Maria, a levarmos a alegria para os lares, para as famílias e para todos os lugares em que nós passemos durante esta semana. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.